Boa noite, meus irmãos. Estamos alegres porque estamos hoje aqui nessa programação. Vamos louvar o nosso Deus no dia do Senhor. Então, nós vamos começar o nosso culto ao nosso Deus. Quero começar convidando os irmãos para que possamos orar, pedir a bênção do Senhor e agradecer ao Senhor por estarmos aqui. Vamos então pedir essas bênçãos e agradecer ao nosso Deus. Senhor Deus e Pai, muito obrigado, Senhor, por podermos cultuar o Teu nome, podermos louvar o Senhor. Obrigado, Senhor, por podermos, no dia do Senhor, cantar esses louvores e prestar, Senhor, a nossa dedicação, nosso inclinar as nossas vidas ao Senhor. Queremos pedir que abençoe a nossa programação, abençoe todos aqueles que estão em seus lares nos assistindo. Abençoa também a equipe que está aqui, coordenando as coisas e ajudando na transmissão. Queremos pedir a tua direção, que o teu Espírito nos conduza em todas as coisas e possamos glorificar o teu santo nome através de tudo o que fizermos. Queremos pedir essas coisas, Senhor, e agradecer em nome de Jesus. Amém. Então, nada melhor do que nós começarmos esse culto, já que é o dia do Senhor. Cantando o hino, este é o dia do Senhor. Vamos cantar com alegria e de todo o coração. Grande alegria, irmãos, podermos começar, né, agradecendo nosso Deus, pedindo também sua misericórdia, seu perdão. E nós vamos continuar louvando nosso Deus, dessa vez com o cântico Louvamos o Senhor. Convido os irmãos a louvarem junto conosco aí em suas casas.
Louvamos, Senhor, porque Tu nos conhece e ainda nos ama. Porque vê nossos atos e nunca se cansa de nos corrigir. Em vez de clamarmos no meio das lutas, a gente reclama. E não esperamos em paz o Seu tempo de agir. Louvamos, Senhor, por toda a alegria que tens derramado. Apesar de aflições que obtemos na vida, quem vai te vencer? Em vez de clamarmos no meio das lutas, a gente reclama. E não esperamos em paz o Seu tempo de agir. Nós vamos ter um momento com a história, momento da história missionária. Quero convidar a irmã Juliana. Boa noite, amados. Hoje nós vamos conhecer a história do Adoniram Judson, o homem de Deus na Birmânia. Mas antes de nós
conhecermos a história dele, vamos ter um tempo de oração, tá certo? Senhor Deus, amado Pai, eu quero te pedir que o Senhor possa abrir o nosso entendimento, abrir os nossos olhos e o nosso coração, Senhor, para a história missionária que nós vamos conhecer hoje, a história do Adoniram Judson, um grande homem teu, Senhor, um grande servo, servo fiel de sua esposa, Anne Judson. Que o Senhor possa abrir o nosso entendimento, possa colocar lições em nosso coração e que o Senhor possa abençoar este momento. É o que te pedimos, em nome de Jesus. Amém. Em toda a história, desde o tempo dos apóstolos, são poucos os nomes que nos inspiram tanto a nos esforçarmos pela obra missionária, como a deste grande servo de Deus, Adoniram Judson, o missionário pioneiro africano. Adoniram nasceu em Malden, Massachusetts, em 1788, e foi uma criança precoce. Sua mãe o ensinou a ler um capítulo inteiro da Bíblia antes de ele completar 4 anos de idade. Seu pai inculcou-lhe desde cedo o desejo ardente de, em tudo quanto fazia, aproximar-se sempre da perfeição, sobrepondo-se a qualquer de seus companheiros. Esta foi a norma de toda a sua vida. Mal chegara aos 16 anos, quando entrou na Universidade de Brown, formando-se 3 anos mais tarde, sendo o orador oficial de sua classe por ter a melhor média da turma. O tempo que passou nos estudos foram os anos em que o ateísmo, doutrina que nega a existência de Deus e que teve sua origem na França, se infiltrou no país. A alegria de seus pais, ao saberem que o filho ganhara o primeiro lugar na classe, logo transformou-se em tristeza com a notícia que Adoniram lhes dera. Recém-diplomado, aos 19 anos, ele surpreendeu os pais quando disse que não acreditava mais na existência de Deus e que seria escritor de peças de teatro. Era o ano de 1807. Adoniram saiu de casa, mas quando seguia para a casa de um tio, teve uma experiência que mudou sua vida por completo. No fim de uma noite, procurou um lugar para dormir numa pensão. O proprietário disse que só tinha um quarto, que ficava ao lado de outro em que estava uma pessoa muito doente. A voz agonizante de um homem no quarto ao lado só o deixou dormir ao fim da madrugada. Ao acordar, Adoniram soube que aquele homem havia morrido e tomou um susto ao saber que se tratava de Jacob Ames, um cético e descrente que ele conhecera na faculdade e que também abandonara o evangelho pelos ideais ateístas. A notícia da morte de Ames atingiu o coração de Adoniram como uma flecha. Então, ele tomou uma decisão que mudaria completamente o curso de sua vida. O choque da notícia da morte de Ames devolveu a Judson a fé de sua juventude. Foi para Plymouth, onde assistiu a dezenas de palestras de pregadores cristãos. E em 1808, Adoniram fez uma solene dedicação de si mesmo a Deus. Depois de um tempo, Judson consagrou-se ao serviço missionário. Em 1810, ele e 4 colegas reuniram-se junto a um montão de feno para orarem e ali solenemente dedicarem perante Deus suas vidas para levar o Evangelho até os confins da terra. Não havia qualquer junta de missões para os enviar. Contudo, Deus honrou a dedicação dos moços, tocando nos corações dos crentes para suprirem o dinheiro. Judson foi chamado a ocupar um lugar no corpo de professores na Universidade de Brown, mas recusou o convite. Depois, foi chamado a pastorear uma das maiores igrejas da América do Norte, mas este convite também foi rejeitado. Judson tinha um mundo no seu coração. Ele estava convencido de que a Ásia, com suas miríades idólatras, era o campo mais importante do mundo para o esforço missionário. Anne, a futura esposa de Judson, mostrou também um grande heroísmo, porque era a primeira mulher que sairia dos Estados Unidos como missionária. Adoniram e Anne se casaram em 5 de fevereiro de 1812,
E apenas 12 dias depois, o casal partiu para Calcutá, na Índia, passando 4 meses a bordo do navio. A longa viagem por mar foi mais do que uma lua de mel prolongada para eles. Adoniran e Ian passaram muitas horas estudando a Bíblia e chegaram a compreender que o batismo bíblico era por imersão e não por aspersão, como a sua denominação praticava. E agora? O que eles iam fazer? Bem, eles fizeram o que todo homem e mulher de Deus devem fazer quando são confrontados com as verdades da Bíblia. Não consideraram a oposição de seus muitos conhecidos, ficando inclusive sem sustento, mas não vacilaram em informar isso àqueles que os tinham enviado, e foram zelosos em obedecer à verdade que tinham aprendido. Foram batizados por imersão no porto de desembarque em Calcutá. A permanência dos Judson na Índia foi de curta duração. Não podendo continuar em Calcutá por causa da situação política, fugiram de país em país. Por fim, 17 longos meses depois de partirem da América, chegaram a Rangoon, na Birmânia. O percurso não foi fácil. Anne, que estava grávida, adoeceu no navio. Ela deu à luz o seu primeiro filho, mas ele nasceu morto. Eles chegaram a Rangoon exaustos em julho de 1813. Anne, muito adoentada, desembarcou numa padiola. Aquela experiência era uma preliminar do que o casal ainda haveria de enfrentar. Os dias foram se passando, até que em setembro de 1815 o casal Judson recebeu um grande presente. Nasceu seu filhinho Roger. Durante 6 meses, Roger cresceu com saúde, alegrando a todos na casa. Mas no início de março, Roger passou a ter febre e dificuldade para respirar, morrendo 2 meses depois. O Império da Birmânia da época era o mais bárbaro e de língua e costumes mais estranhos do que qualquer outro país que os Judson tinham visto. No difícil estudo do idioma birmanês, foi necessário fazer o seu próprio dicionário e gramática. Judson, que já conhecia latim, grego e hebraico, imediatamente começou a estudar a gramática birmanesa, mas demorou 3 anos para aprender a falar a língua. Isto foi devido, em parte, à diferença radical de estrutura entre o birmanês e as línguas ocidentais. Judson encontrou um tutor e passou 12 horas por dia estudando a língua. Ele e sua esposa se dedicaram firmemente a entender o idioma birmanês. Adoniran escreveu um livro de gramática, que ainda está em uso até hoje, e começou a traduzir a Bíblia. Sua esposa, Anne, através do contato diário com as mulheres birmanesas, logo aprendeu a língua falada e era ainda mais fluente que seu marido. Isso fez com que ela fizesse amizade com a esposa do vice-rei de Rangoon. Mas, mesmo com todos esses esforços, só conseguiram realizar o seu primeiro culto para o povo após 5 anos e meio. O sonho de eles realizarem este feito foi possível devido ao estudo e observações da cultura local. Eles observaram que em Rangoon havia vários abrigos abertos para descanso e conversa sobre o dia, chamados de zayat. Os zayats eram utilizados por professores leigos budistas que paravam ali. Os Judson começaram imediatamente a trabalhar. Adquiriram uma propriedade a preço razoável, próxima a uma via pública bastante utilizada, e começaram a construir o seu zayat, uma cabana de 6 por 6 metros, com uma grande varanda colocada sobre colunas a alguns metros do chão. Eles também observaram os padrões adotados de como se sentar e outros detalhes no zayat que havia próximo a eles, e colocaram em prática. E o conceito funcionou. Quase imediatamente, visitantes que jamais se aproximariam da casa de missões começaram a aparecer, e os Judson ficaram entusiasmados com essa nova fase do seu ministério. Em maio de 1819, apenas um mês depois de aberto o zayat, tiveram seu primeiro convertido num culto de domingo cheio de birmaneses.
Ali foi o início da igreja birmanesa de Rangoon. No verão de 1820, havia 10 membros fiéis batizados. Os Judson não fizeram tudo isso sem saber dos riscos. Eles sabiam da ordem do rei de que ninguém podia mudar de crença sem ser condenado à morte. Em 1823, Adoniram e Anne se mudaram de Rangoon para a capital Ava, cerca de 500 quilômetros mais para o interior. Era um risco ainda maior, já que ficariam mais próximo do repressivo imperador. Em princípios de 1824, a situação política na Birmania começou a se complicar. A Birmania e a Inglaterra romperam relações por causa da guerra entre eles. Em maio de 1824, a frota britânica chegou a Rangoon e bombardeou o porto. Com isso, todos os ocidentais passaram a ser considerados espiões. E em junho, Adoniram foi arrancado de sua casa e lançado na prisão. A prisão da morte, como era conhecida. E agora? O que aguardava Adoniram? E Anne? Como ficaria diante de tudo isso? Vamos conhecer o restante desta história no nosso próximo encontro. Adoniram Judson, o homem de Deus na Birmania. Quantas lutas Judson e Anne passaram, não foi verdade? Momentos de perseguição, doença e a morte dos seus filhos. Quanta perseverança e quantos trabalhos. Só após 6 anos de muito serviço foi que Judson viu seu primeiro convertido. E no final da nossa história, vimos que Adoniram estava preso na prisão da morte. Então, diante da história que nós ouvimos, eu gostaria de dizer essa frase para você que está me ouvindo. Se você está disposto a seguir e a servir a Cristo fielmente, saiba, você não terá uma vida fácil. Mas o nosso Senhor Jesus, o nosso Senhor, o nosso Salvador, Ele nos disse: tenho-vos dito isto para que em mim tenhais paz. No mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. João 16:33. E eu gostaria de lembrar a você 3 coisas. Primeiro, você tem uma missão gloriosa. Você que tem o Senhor Jesus como Senhor e Salvador de sua vida, que é discípulo, que é servo de Jesus, que é seguidor de Cristo. Romanos 10:15 diz: quão formosos são os pés do que anuncia o evangelho de paz, dos que trazem alegres novas de boas coisas. A segunda coisa que eu gostaria de lembrar a você é que nós somos peregrinos nesta terra. A nossa pátria está nos céus. Filipenses 3, versículos 20 e 21 nos diz: mas a nossa cidade está nos céus, de onde também esperamos o Salvador, o Senhor Jesus Cristo, que transformará o nosso corpo abatido para ser conforme o seu corpo glorioso, segundo o seu eficaz poder de sujeitar também a si todas as coisas. E a terceira lição é: o galardão, recompensa de quem cumpre esta missão é certo e garantido. Nós vamos concluir com este texto. Paulo disse a Timóteo: combati o bom combate, acabei a carreira, guardei a fé. Desde agora a coroa da justiça me está guardada, a qual o Senhor, justo juiz, me dará naquele dia, e não somente a mim, mas também a todos os que amarem a sua vinda. Amém? Vamos orar. Senhor Deus, coloque em nossos corações, Senhor, grava em nossos corações estas lições, meu Pai, que não possamos nos esquecer delas, sabermos que essa missão é gloriosa, a missão que o Senhor nos deu de anunciar a Tua palavra, de levar boas coisas, alegres novas de salvação. Também, Senhor, grava em nossos corações que não somos desta terra,
Nós somos peregrinos, a nossa pátria está nos céus e é o que nós aguardamos ansiosamente. E também que sabemos que quando cumprimos esta missão, a missão que o Senhor nos deu, o galardão e a recompensa é certa e garantida. Grava, Senhor, essas lições no nosso coração. Aumenta a nossa fé, Senhor. Aumenta o nosso amor em Ti. Aumenta também, Senhor, a nossa perseverança, a nossa esperança. E eu te peço, Senhor, que o Senhor mantenha os nossos olhos fixos em Ti. É o que te peço isso na minha vida, na vida dos amados irmãos que estão me ouvindo, na vida destas crianças também. Em nome de Jesus, amém. Boa noite. Vamos ter agora o nosso tempo de oração, né? Vamos estar orando por nossa nação. E dentro desses nossos pedidos de oração, nós queríamos colocar três coisas. A primeira coisa é ações de graças, porque pelo menos 50 cidades aqui no nosso país aderiram ao tratamento precoce, e por causa disso tem sido uma bênção, né? Cidades como Patos de Minas, cidades como Búzios, Porto Feliz, Itajaí, Rancho Queimado, várias cidades que estão aderindo a esse tratamento precoce e praticamente estão zerando a quantidade de óbitos. Então vamos render graças ao Senhor, né, por isso que Deus tem realizado, e também pedir para que Deus continue abençoando, né, e fazendo com que mais cidades possam aderir a esse tratamento. A segunda coisa que nós vamos orar é pela crise, né, que tem sido causada por essa pandemia. Né, como vimos na terça-feira, mais de 700 mil empresas fecharam por causa dessa pandemia. E mais de 19 milhões de pessoas estão em extrema necessidade, passando situações realmente muito difíceis por causa da pandemia. E a terceira coisa, nós iremos orar, né, clamando ao nosso Deus, né, orar para que nós, povo de Deus, possamos nos engajar e estarmos orando pela nossa nação, né, estarmos clamando por nosso país. Então, baixe sua cabeça, feche seus olhos e estejamos orando. Santo Deus e Pai de amor, nós te rendemos graças por tudo que o Senhor tem feito em nosso país, mesmo diante de tudo isso que tem acontecido. Nós te rendemos graças, ó Deus, porque o Senhor tem cuidado de nós, tem cuidado do teu povo. O Senhor não tem nos desamparado como nunca nos desampara. Nós te rendemos graças, ó Deus, por essas 50 cidades e até mais que têm aderido a esse tratamento precoce, a esse tratamento com ivermectina e todas essas medicações que têm sido uma bênção nessas cidades, que praticamente 30 dias sem nenhum óbito. Nós te rendemos graças. Nós louvamos ao teu nome, porque esses prefeitos, esses secretários de saúde fizeram isso por suas cidades e já estão colhendo os bons frutos de cuidarem do seu povo, de cuidarem de sua cidade. Te clamamos também que o Senhor continue guardando esses homens, essas lideranças, para que possam, ó Deus, não ser perseguidos, como tem acontecido em nosso país, por médicos, por prefeitos, por secretários de saúde estarem aderindo a esse tratamento. Nós te clamamos, ó Deus, por essas cidades, nós te rendemos graças também. Também nós queremos colocar diante de ti, ó Deus, essa crise que tem assolado também o nosso país. Mais de 19 milhões de pessoas estão em extrema necessidade, em extrema fome, por causa da situação causada por essa pandemia. Te clamamos, Senhor, tenha misericórdia, Pai, do nosso povo, tenha misericórdia da nossa nação. São mais de 700 mil empresas fechadas. Que situação terrível, Pai. Em nome de Jesus, nós te suplicamos a tua misericórdia sobre o nosso povo, a tua misericórdia sobre a nossa nação. E também, ó Deus, queremos te clamar para que o Senhor possa tocar no coração do teu povo, da tua igreja, para que possam se engajar, ó Deus, em estarmos orando por nossa nação.
Nós precisamos, ó Deus, fazer parte dessa luta, desse povo que se importa com a sua nação, desse povo que não está acomodado, mas sim incomodado com tudo que está acontecendo. Toca, ó Deus, no coração de cada irmão que está nos ouvindo, de cada irmão, de cada família que está nos assistindo, que cada um, ó Deus, possa ter esse compromisso e em seus lares estarem clamando por nossa nação. E também quero colocar mais uma coisa diante de Ti, Senhor. Tenha misericórdia dos nossos líderes, ó Deus, do presidente da República, que tem tentado governar, mas tem sido impossibilitado por lideranças perversas, ó Deus, que não estão preocupados com a nossa nação, mas que, o que nos parece, estão querendo o caos da nossa nação. E também te clamamos em nome de Jesus, ó Deus, que nós possamos ter a liberdade de te cultuar, Senhor, de te adorar. Não permita, Pai, que eles continuem proibindo nos congregarmos como o teu povo, como igreja. Nós dependemos do Senhor, nós confiamos no Senhor, e por isso estamos aqui diante de Ti, colocando tudo isso, porque sabemos que, conforme a Tua vontade, o Senhor fará. Em nome de Jesus, nós Te clamamos, nós Te rendemos graças. Amém. Amém. E vamos continuar, então, louvando o nosso Deus. Nós sabemos que o povo de Deus é conhecido por priorizar a obediência ao Senhor Deus, porque Ele é o Rei dos Reis, é o Senhor dos Senhores, Ele é que tem o domínio de todas as coisas. E nada melhor do que nós cantarmos isso, né? O salmista, por exemplo, escreve, né, eu vou te louvar, Senhor, na presença dos deuses. E esse cântico agora, louvado seja, né, a última parte diz: engrandecerei e exaltarei o teu nome diante dos reis e dos poderosos. Eu louvarei a ti, Senhor. Louvado seja. Então vamos louvar o nosso Deus com esse cântico. Seja, Senhor, teu nome entronizado entre as nações, exaltarei teu nome.
Agora ter os momentos dos avisos. Vou passar a palavra ao pastor Nogueira. Boa noite. Então nós temos a alegria de estarmos aqui e também dando a nossa saudação a você que está em casa, né, com a sua família. E como nós já oramos, Gilvan orou, que em breve isso possa passar, a gente possa estar reunidos, a gente possa estar se congregando como é que deve ser os nossos cultos, né? O povo de Deus reunido para louvar e para engrandecer ao Senhor. Nós continuamos com os trabalhos da igreja e os irmãos podem fazer as suas devoluções dos seus dízimos, dar as suas ofertas designadas, ou oferta para missões, as ofertas para ajuda, assistência social, através das nossas contas bancárias e também através das nossas programações. Nós sempre temos, durante as nossas programações, os diáconos da nossa igreja que estão atendendo as pessoas e podendo também estar nesse momento de individualmente, pessoalmente, tratando de qualquer assunto com os nossos irmãos. Mas se preferir fazer o envio através de transferência bancária, estamos sempre disponibilizando as nossas contas, tanto da Caixa Econômica, quanto do Banco Itaú e também Pix. Só lembrando que fazendo qualquer tipo de transferência bancária, nós pedimos que você mande o comprovante, bate uma foto comprovante ou envie o comprovante e diga para que foi aquele dinheiro. Se foi devolução de dízimo, se foi oferta para missões, se foi uma oferta para assistência social, compra de remédios para ajudar as pessoas carentes. E assim, coloque sempre, avise ao nosso diácono de finanças, porque isso ajuda muito na contabilidade dele fazer a sua prestação de contas. Então, qualquer novidade nós vamos ficar sempre avisando, né? E é tão bom. Tem os irmãos aqui que estão aqui nos ajudando, porque a gente sente o clima mais de culto, né? Então, muito bom. Ok. Pastor André, vamos ter agora a nossa leitura devocional. Pastor André e a Luciana. Então, vamos fazer a nossa leitura devocional, irmãos. Vou ler o texto Lutero e Pandemia. Ministros do STF e mesmo alguns crentes têm afirmado que Lutero foi a favor do isolamento social.
A título de informação, é importante observar que essa afirmação é uma generalização dos seus escritos e da sua biografia, e desconsidera o contexto da sua obra e da sua vida como um todo. Quando um surto se iniciou na cidade de Breslau, o pastor John Hess pediu insistentemente um parecer sobre se era certo fugir da peste negra. A peste bubônica, também conhecida como peste negra, dizimou a Europa por 4 séculos, a partir do século XIV. E Lutero viveu algumas de suas ondas. Segue então um pequeno resumo da biografia do reformador daquela época. Família. Embora haja poucos registros, Catarina, a sua esposa, parece ter se envolvido bastante no cuidado com os enfermos, especialmente mulheres. Uma das cartas de seu filho, que depois se tornaria médico, afirmava que muitas das responsabilidades de hospedar doentes na casa do casal ficavam sobre os seus ombros. Preparava chás, pomadas, tendo uma espécie de farmácia caseira. Na área da saúde, Lutero considerou que cuidar da vida e do corpo é uma tendência natural dada por Deus, como está escrito em Efésios, capítulo 5, verso 29. E isso é lícito. Mas entendia que, de acordo com o chamado da pessoa, por exemplo, pastores ou autoridades locais, era necessário ficar e servir aos doentes, mesmo sob risco de perder a vida. O isolamento, que era defendido por Lutero, considerava que pessoas doentes deviam ficar separadas de pessoas saudáveis e sob cuidados. E recomendava que as pessoas não fossem a lugares onde a sua presença não era necessária e nem era requerida. E também que não fosse nas casas de pessoas que haviam ficado curadas. O reformador também insistiu no uso de medicamentos e cuidados com a higiene. Ele lamentou que pessoas se recusassem a tomar remédios e que, por causa disso, acabassem falecendo. Ele também advertiu que as pessoas não se expusessem ao perigo do contágio, ou seja, não saíssem à toa ou não se expusessem à toa, considerassem a gravidade da doença. Isto está de acordo com os ensinos do Senhor em Mateus capítulo 4, verso 7, quanto a não tentar o Senhor. Lutero acolheu os 4 filhos órfãos de um casal morto pela peste, e ele foi por isso acusado, né, de alastrar a pandemia, mas ele continuou firme, servindo as pessoas e servindo ao Senhor. No número 6, ele fez da sua própria casa um hospital, recebendo enfermos e cuidando deles. E número 7, ele requereu das autoridades que provessem médicos e enfermeiros para a devida assistência hospitalar. Na questão do trabalho, Lutero não interrompeu as suas atividades docente. Ele era professor de uma universidade. E no surto de 1535, ele considerou que os estudantes que queriam a paralisação das aulas estavam superdimensionando o perigo. Então, embora ele fosse o único professor que manteve as atividades, ele permaneceu firme, trabalhando e dando aulas para os seus alunos. Quanto à igreja, ele insistiu que as pessoas buscassem na igreja o ensinamento da palavra de Deus. Nas pregações, ele orientava as pessoas sobre como deviam se prevenir. Número 3, ele convidava a comunidade à ceia, que era ministrada nas quartas e nas sextas-feiras, viabilizando a participação de pessoas doentes que antes já estivessem indo para os cultos, uma vez que era difícil visitar a todos os enfermos. Não tinham muitos pastores e eram muitos doentes, então ele propôs isso. Quando ele cogitou a suspensão da ceia, foi por falta de pessoas e não por medo da doença.
durante um determinado tempo, né, começou a ficar escasso as pessoas irem, e por isso ele pensou em suspender. Número 5, ele considerava o medo como uma obra do diabo, e era algo a se combater. No surto de 1538, ele pregou contra o medo, demonstrando que as pessoas não fugissem por pânico, como fizeram muitas vezes nas ondas anteriores. Os relatos dizem que muitas vezes os familiares, né, os cônjuges abandonavam seus esposos ou esposas para morrerem sozinhos com medo da doença. E ele considerava isso como uma forma de assassinato. Ele orientou as pessoas a não fugirem e a cuidarem dos doentes e dos seus familiares. Número 6, ele considerava que a destruição das relações sociais por medo da doença, por medo da peste, era muito mais nociva do que a própria doença e podia causar males muito maiores. Por isso, ele não somente admoestou a não propagar a doença, mas manteve as suas atividades e encorajou as pessoas a manterem-se na cidade e cuidarem dos seus familiares. E também manteve as atividades eclesiásticas. As atividades eclesiásticas não cessaram, nem os serviços da igreja. E número 7, ele considerava que a igreja é que devia ser uma hospedaria e hospital para os doentes e pessoas que precisavam de cuidados. Essas considerações foram extraídas de um texto, na verdade de uma carta, que diz: se é permitido fugir diante da ameaça de morte, Lutério e a epidemia da peste em Wittenberg. Então, os que quiserem consultar esse documento, né, nós temos o link, depois nós podemos passar. Vamos agora ter a nossa leitura bíblica, a passagem de Hebreus, capítulo 11, os versos 30 a 40. Pela fé, caíram os muros de Jericó, sendo rodeados durante 7 dias. Pela fé, Raabe, a meretriz, não pereceu com os incrédulos, acolhendo em paz os espias. E que mais direi? Faltar-me-ia tempo, contando de Gideão, de Baraque, e de Sansão, e de Jefté, e de Davi, e de Samuel e dos profetas, os quais, pela fé, venceram reinos, praticaram a justiça, alcançaram promessas, fecharam as bocas dos leões, apagaram a força do fogo, escaparam do fio da espada, da fraqueza tiraram forças, na batalha se esforçaram, puseram em fuga os exércitos dos estranhos, as mulheres receberam pela ressurreição os seus mortos. Uns foram torturados, não aceitando seu livramento, para alcançarem uma melhor ressurreição. E outros experimentaram escárnios e açoites, e até cadeias e prisões. Foram apedrejados, cerrados, tentados, mortos ao fio da espada. Andaram vestidos de peles de ovelhas e de cabras, desamparados, aflitos e maltratados, dos quais o mundo não era digno. Errantes pelos desertos e montes, e pelas covas e cavernas da terra. E todos estes, tendo tido testemunho pela fé, não alcançaram a promessa, provendo Deus alguma coisa melhor a nosso respeito, para que eles, sem nós, não fossem aperfeiçoados. Vamos orar. Senhor nosso Deus e nosso Pai, muito obrigado, Senhor, pela Tua palavra que nos ensina tantas coisas preciosas, entre elas, essas lições maravilhosas dos heróis da fé. Foram homens e mulheres como nós, sujeitos às mesmas paixões, mas que dedicaram sua vida ao Senhor e exerceram a sua fé no Senhor, e fizeram grandes coisas, mesmo sob grandes perigos e grandes ameaças, foram capazes de fazer proezas. E nós queremos, Senhor, agradecer pelo exemplo deles, exemplo de pessoas também
mais próximos de nós, como Lutero, que também confiaram no Senhor e que exerceram a sua fé e demonstraram grande coragem no Senhor. E assim foram usados por Ti, Senhor, conforme a Tua vontade. Concede ao Teu povo, hoje, que haja da mesma maneira, que seja corajoso e que, pela fé, possa alcançar também essas mesmas proezas, confiando em Ti, Senhor, e sendo dirigidos por Ti. Queremos agradecer por todas essas coisas e pedir em nome de Jesus. Amém, Senhor. Boa noite. Nós queremos continuar ainda nesta noite, tendo mais um tempo de oração com os irmãos, tanto aqui como aí em casa. Então vocês possam fechar os olhos aí, nós vamos ter um tempo de oração e vamos ter aqui uma lista que eu quero ler antes de orar. Lembrando também do Salmo 122, verso 7, nós vamos já estar orando por Israel também. E o texto diz lá: orai pela paz de Jerusalém, prosperarão aqueles que te amam. E nós amamos a Israel e queremos, claro e evidente, prosperar também, não é? Então vamos ter esse tempo de oração agora, tá bom? Vamos fechar os nossos olhos aí em casa, abaixe sua cabeça, feche os seus olhos e vamos estar em comunhão com o Senhor orando nesse instante. Senhor nosso Deus, nós queremos dar graças a Ti, Senhor, já antecipadamente, ó Pai, agradecendo a Ti, Senhor, pelo tempo, ó Pai, que vai ser de cerimônia em Jerusalém, por conta desses 73 anos de fundação do moderno Estado de Israel, Senhor. Agora, nesse período, estão comemorando, Senhor, uma data que é importante para aquela nação, Senhor. 17 de maio de 1948, Senhor. Queremos, ó Deus, já antecipadamente estar agradecendo a Ti, ó Deus. E pedir, Senhor, ainda por aquela nação, ó Pai. Tu, ó Deus, conhece muito bem o Teu povo, Senhor. E sabe não só dos sofrimentos, como também as necessidades ainda que tem da dependência de Ti. E o quanto ainda tem, Senhor, para caminhar, para que no final dessa caminhada possa ter paz completa contigo, Senhor. Amém. Então estamos agradecendo a Ti, Senhor. Também queremos estar já pedindo e em gratidão também, Senhor, a Ti por este tempo que temos tido aqui na igreja, pelo encontro dos amigos de Israel, Senhor. Logo mais, segunda-feira, se Deus quiser, vamos estar juntos comemorando esse tempo. Queremos já estar intercedendo e suplicando a Ti por esses momentos de edificação e de crescimento, ó Pai. Também, Senhor, pedimos pela proteção da nossa igreja, ó Pai. Tu, Deus, sabe, Senhor, das necessidades que, como filhos Teus, temos, dado o tempo em que estamos vivendo, Senhor, e já sentimos, ó Pai. Já sentimos que somos realmente perseguidos, ó Deus, mesmo que ainda não fisicamente, Senhor, mas moralmente, ó Pai, emocionalmente, Senhor, já temos sido, ó Pai, acometidos por todo esse tipo de perseguição. Então, uma súplica, ó Deus, é que Tu nos proteja, que Tu nos guarde, que nos dê, ó Deus, a coragem para enfrentar, Senhor, seja qualquer que for a situação que possa se levantar contra a Tua igreja, contra o Teu povo, ó Pai, em particular, contra esta igreja, Senhor, que é Tua, Senhor. A responsabilidade é não nossa, mas Tua, pois ela é Tua, Senhor. Amém. Cuida do Teu povo, em nome de Jesus, Senhor. Quando, Senhor Deus, na Tua presença, nós queremos aqui estar te rendendo graças, te louvando e bendizendo o Teu nome. Obrigada, Senhor Deus, porque mesmo nesses dias tão difíceis, Tu não nos abandona, Tu cuida de nós, e é isso que nós temos visto dia a dia, Senhor. Muito obrigada por Teu cuidado. Obrigada, Senhor Deus, pela Tua palavra, pelo texto lido, Senhor Deus, em Hebreus 11, que preciosas palavras, ó Senhor Deus, isso revigora a nossa fé, sabendo que a nossa pátria está aí nos céus. Nesse momento, Senhor Deus, nós queremos clamar a Ti, Senhor,
Por aquelas pessoas, ó Pai, que estão em tratamento, que estão doentes, ó Senhor Deus, e que Tu, na Tua misericórdia, continue restaurando, Senhor, a forma preciosa como Tu providenciou esses medicamentos que essas pessoas têm usado, Senhor Deus, e Tu tens curado a cada uma delas. Muito obrigada, Senhor. Rogo por aqueles, ó Senhor Deus, que estão em estado grave, Tu conhece a cada um deles, ó Senhor, que Tu possa estar ali afofando aquela cama, aquele leito, Senhor Deus, possa estar restaurando completamente a sua saúde, Paizinho. Tu sabes que os estados são sérios, ó Senhor, e sabemos que Tu podes reverter todo aquele problema, toda aquela situação de gravidade. Também, Senhor Deus, nós queremos clamar, suplicar por aqueles Teus servos, e não só por estes, ó Senhor Deus, mas também por aqueles que estão passando necessidade. Tu sabes, ó Senhor Deus, melhor do que nós, como tem sido difícil, Senhor Deus, para cada um deles. A forma, Senhor Deus, de cada um tá enfrentando essa situação. A falta, Senhor Deus, do alimento diário, que Tu, na Tua misericórdia, possa estar lhe suprindo. Sabendo, Senhor Deus, aqueles homens também que perderam seus empregos, que precisam de recursos para pagar suas contas. E nós clamamos a Ti, a Tua misericórdia, para que Tu possa restaurar, reverter toda essa situação, Senhor. É o nosso clamor, é a nossa petição, confiando, Senhor Deus, que Tu tem cuidado de nós. Nós rogamos, nós suplicamos, no excelso nome de Jesus. Amém. E agora, um momento antes da pregação da palavra do nosso Deus, nós vamos cantar mais um louvor, dessa vez, Grande é o Senhor, usando citações dos Salmos. Ajuda contra o inimigo.
agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas, em nossas vidas. Pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Passo agora a palavra ao pastor Nogueira para a pregação da palavra. Nós vamos hoje, de uma forma oportuna, estudarmos as ameaças à fé e a resposta da fé. Quando a nossa fé, quando a nossa vida de fé é ameaçada, qual deve ser então a nossa resposta? O que é que o Senhor nos ensina? Essa nossa mensagem é praticamente uma continuidade da mensagem que já tivemos hoje pela manhã. Vamos então dar um prosseguimento e abordar mais algumas questões também. Não somente usando já a leitura que foi feita, já no início, hoje pela manhã, mas também o próprio tema que hoje nós estamos abordando neste dia. Vamos abrir nossas Bíblias em Daniel capítulo 3, versos 14 a 18, para nós começarmos a estudar esse assunto, as ameaças à fé e a resposta da fé. Daniel capítulo 3, verso 14 a 18. Você está em casa, está com sua família? Então você pode abrir a sua Bíblia e também ficar em pé em casa, seria muito bom. Quero convidar os que estão também participando aqui, ajudando no culto, para que nós possamos ter esse momento de reverência diante da leitura da palavra de Deus. Daniel capítulo 3, versículos 14 a 18. E diz assim a palavra de Deus: falou Nabucodonosor e lhes disse: é de propósito, ó Sadraque, Mesaque e Abednego, que vós não servis a meus deuses, nem adorais a estátua de ouro que levantei? Agora, pois, se estáis prontos, quando ouvides o som da buzina, da flauta, da harpa, da sambuca, do saltério, da gaita, de foles e de toda espécie de música, para vos prostrardes e adorardes a estátua que fiz, bom é. Mas se não a adorardes, serei lançados na mesma hora dentro da fornalha de fogo ardente. E quem é o Deus que vos poderá livrar das minhas mãos? Responderam Sadraque, Mesaque e Abednego e disseram ao rei Nabucodonosor: não necessitamos de te responder sobre este negócio. Eis que o nosso Deus, a quem nós servimos, é que nos pode livrar. Ele nos livrará da fornalha de fogo ardente e da tua mão, ó rei. E se não livrar, fica sabendo, ó rei, que não serviremos a teus deuses, nem adoraremos a estátua de ouro que levantaste. Vamos orar então, amados. Pai querido, nós te agradecemos pela porção da tua palavra lida aqui
Estamos diante de uma programação especial. Nós não chamamos de culto, não é um culto congregacional, porque o povo não está aqui, não foi convocado para estar aqui, mas estamos tendo o momento em que estamos convocando as pessoas em suas casas, nos seus trabalhos, os irmãos que estão ajudando aqui também na parte técnica, na parte de realização desse culto, para que possamos estar louvando ao Senhor, estudando também a Tua Palavra, nos edificando dessa maneira, e também com certeza, na expectativa de nossa fé, que nós ouviremos a Tua voz, que o Senhor falará aquilo que nós necessitamos ouvir, que nós necessitamos escutar, que nossos olhos se abram para as verdades e que nosso coração possa receber os princípios reais, verdadeiros da Tua Palavra e que nossa vida toda, por inteira, seja tocada. Por isso pedimos a Tua bênção, oramos para esse momento de estudo da Tua Palavra, em nome de Jesus. Amém. Pode sentar, né? Aqui falando com o pessoal que está aqui e com o pessoal que está em casa, talvez até no trabalho não pôde ficar em pé também, mas vamos ter esse momento aqui de estudarmos a Palavra de Deus. O que nós podemos dizer de forma introdutória é que em toda a história do povo de Deus sempre houve perseguições àqueles que creem no Senhor e àqueles que querem servir ao Senhor. Sempre houve perseguição. Os crentes, né, na história de Israel, povo de Deus, na história do Antigo Testamento, nós encontramos em diversos momentos em que o povo de Deus foi perseguido. E o que estava em jogo era a sua fé. Hoje, como eu disse, já estudamos sobre o Êxodo e como o povo ali foi perseguido, o povo de Israel foi perseguido. E também em outras ocasiões, também já na posse da terra, quando opressores também perseguiam e tentavam aniquilar a fé nesse Deus único, desse Deus verdadeiro, esse Deus invisível que aquele povo adorava. Mas também os crentes da nova aliança, a esse período, então, depois da vinda de Jesus, do início da igreja, no dia de Pentecostes, nós encontramos no Novo Testamento também muitos momentos, quase assim, umas ondas de perseguição acontecendo. Na igreja primitiva, logo no começo com os apóstolos, e também Paulo fala de perseguições durante a sequência da história daquelas igrejas que ele ia fundando no Oriente Médio e na Ásia Menor. Então encontramos também perseguições naqueles momentos, e depois conhecemos muito bem a história que durante os governos dos imperadores romanos, como Nero, houve um período também de grande perseguição ao povo de Deus. Mas também não para. Quando nós fomos estudar a parte profética no livro de Apocalipse, mesmo depois do arrebatamento da igreja, os convertidos judeus e não judeus, gentios, também sofrerão grande perseguição no futuro. Então, podemos dizer que em toda a história do povo de Deus, sempre haverá, sempre houve, há e sempre haverá momentos de perseguição religiosa. Agora, o que é a tese, o tema da nossa mensagem é este: quando incrédulos perseguem os crentes e eles violam a constituição de Deus, a constituição celestial, Deus requer do seu povo uma obediência radical e corajosa. Vamos ter que falar muito sobre esse assunto. Vamos repetir, vamos tocar sempre, vai ser a tese que nós encontramos com respaldo na Bíblia. Que quando incrédulos perseguem por estarem violando eles
não uma constituição humana, a constituição de um país, mas o que Deus determinou para que o seu povo realizasse, o adorasse e vivesse em obediência a ele, quando há uma afronta a essa constituição divina, Deus exige que o seu povo tenha uma postura de obediência ao Senhor de uma forma radical e de uma forma corajosa. Nós vamos estudar isso através de 3 episódios, né? Já estudamos no livro de Êxodo. Agora vamos estudar na sequência da história de Israel e entrando na história da Igreja do Senhor Jesus Cristo. O episódio 1, que nós vamos tratar aqui, é no Império Babilônico, cerca de 586 a.C., quando houve a ordem da idolatria e as pessoas que eram tementes a Deus tiveram que dar uma resposta a essa ameaça da fé, foram os amigos de Daniel, Sadraque, Mesaque e Abednego. Vamos ler o início desse momento, Daniel capítulo 3, versos de 1 a 7. Diz assim a palavra de Deus: como começou essa tirânica ordem para que todos adorassem aos deuses falsos, inclusive uma estátua de ouro? Diz assim o versículo 1: o rei Nabucodonosor fez uma estátua de ouro, cuja altura era de 60 côvados e a sua largura de 6 côvados, levantou-a num campo. Algumas traduções colocam como fosse uma planície, né, que ela ficava bem alto naquela planície, na província de Babilônia. Então o rei Nabucodonosor mandou reunir os príncipes, os prefeitos, os governadores, os conselheiros, os tesoureiros, os juízes, os capitães e todos os oficiais das províncias para que viessem à consagração da estátua que o rei Nabucodonosor tinha levantado. Então se reuniram os príncipes, os prefeitos, os governadores, os capitães, os juízes, os tesoureiros, os conselheiros e todos os oficiais das províncias à consagração da estátua que o rei Nabucodonosor tinha levantado e estava em pé diante da imagem que Nabucodonosor tinha erguido. E o arauto apregoava em alta voz: ordena-se a vós, ó povos, nações e línguas, quando ouvides o som da trombeta, da flauta, da harpa, da sambuca, do saltério, da gaita de foles e de toda espécie de música, prostra-vos-ei e adorareis a estátua de ouro que o rei Nabucodonosor tem levantado. E qualquer que não se prostrar e não a adorar, será na mesma hora lançado dentro da fornalha de fogo ardente. Portanto, no mesmo instante em que todos os povos ouviram o som da trombeta, da flauta, da harpa, da sambuca e do saltério e de toda espécie de música, prostraram-se todos os povos, nações e línguas e adoraram a estátua de ouro que o rei Nabucodonosor tinha levantado. Aqui nós temos o contexto desse episódio. Nabucodonosor manda levantar uma estátua de ouro e faz um decreto, faz uma lei, em que naquela solenidade, quando fossem tocadas as músicas, um som alto que todos pudessem ouvir, chamou todos os seus oficiais, conselheiros, príncipes, todo o povo de corte, todo o povo ali, e naquele momento em que fosse tocado aquele som, eles deveriam então se prostrar e adorar aquela imagem. O que aconteceu, nós bem sabemos. Sadraque, Mesaque e Abednego, amigos de Daniel, estavam lá e eles não se dobraram, eles não obedeceram aquela ordem. E nós lemos logo no começo como Nabucodonosor os chama, os convoca, dá uma segunda chance para eles. Ele até
fala a ameaça, a consequência do ato deles, mas a resposta deles, aquela ameaça da fé que eles tinham, foi de que não se dobrariam. Se Deus, o Senhor Deus, quisesse livrá-los, iria livrá-los. Mas se não quisesse também, eles morreriam como mártires, mas não se dobrariam perante aquela ameaça de perseguição contra a fé deles. É interessante isso, né? Mas às vezes nós nunca, eu pelo menos, eu nunca me vi numa situação dessa. E parece que hoje em dia nós estamos chegando perto dessas coisas, nós estamos vivendo já na nossa pele, quando governos interferem diretamente quanto à nossa fé. Nós lemos os versículos 14 a 18, a reação dos amigos de Daniel. Nós não sabemos porque Daniel não é citado aqui. Alguns acham que Daniel não estava presente. Para mim, essa é a grande possibilidade. Daniel já tinha agora um cargo muito elevado de supervisor do Império Babilônico. Então, provavelmente, Daniel estava longe, por isso que ele não é citado. Alguns dizem que Daniel se dobrou. Isso é impossível, que os amigos de Daniel fossem mais fiéis do que o próprio Daniel. E alguns supõem também que Daniel, ao escrever a história, se ele também fazia parte daquele grupo, mas quis não colocar-se ali, não inserir o seu nome na história. Eu creio que a primeira explicação é a mais plausível. Daniel realmente não estava, deveria estar atendendo alguma ordenança longe, e quando então Nabucodonosor, que conhecia Daniel, que respeitava Daniel, Daniel ausente, longe, foi influenciado para fazer aquela ordem, aquele decreto, pelos seus oficiais que eram anti-Deus. Para mim, eu fico mais nessa possibilidade. Mas interessante é o versículos 24 e 25. Olha só o que nós encontramos nesse texto. Quando nós vamos parando, eu quero chegar antes. Os versículos 15 e... quando aquele momento em que Nabucodonosor vai confrontar os três amigos de Daniel, olha o que ele diz, como todo prepotente, né? Agora, pois, estáis prontos, quando ouvides o som, e vai citando os instrumentos, então é momento para vos prostrardes e adorardes a estátua que fiz. Isso será bom. Isso é o correto para vocês. Isso será bom se vocês se prostrarem. Aí ele faz a ameaça. Se não adorardes, sereis lançados na mesma hora dentro da fornalha de fogo ardente. E aí a prepotência dos que têm o poder e que se arrogam. O que é que ele diz? E quem é o Deus que vos poderá livrar das minhas mãos? Eu sou maior do que esse Deus. Lembra a mesma coisa que Faraó disse, quando Moisés chegou e disse, olha, o Deus, o Senhor Deus, o Criador de todas as coisas, está mandando a ordem para que o povo de Israel saia do Egito. Faraó também usa idêntica expressão. E quem é esse Deus para que eu o ouça? Quem é ele? Eu sou maior do que ele. Contudo, a Bíblia diz, no versos 24 e 25, para a surpresa de Nabucodonosor, que é um texto bem interessante, na sequência, que os amigos de Daniel são lançados, os três, dentro da fornalha. A fornalha estava superaquecida. E diz no versículo 24, então o rei Nabucodonosor se espantou e se levantou depressa e falou, dizendo aos seus conselheiros, não lançamos nós dentro do fogo três homens amarrados, atados? Responderam e disseram ao rei,
É verdade, ó rei, nós lançamos 3 homens, jogamos dentro da fornalha, amarrados, inclusive os soldados que foram lançar morreram, a fornalha estava tão quente que matou até os soldados que empurraram aqueles homens para dentro da fornalha. E o versículo 25 diz, respondendo, ele disse, eu, porém, vejo 4 homens soltos que andam passeando dentro do fogo sem sofrer nenhum dano e o aspecto do quarto é semelhante ao Filho de Deus. Nabucodonosor, quando olha para aquela dentro da fornalha, ele vê agora mais uma pessoa semelhante ao Filho de Deus que estava protegendo os servos de Deus. A gente lembra de o Salmo 23, versículo 4, ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, que atá e madi, porque tu estás comigo. Quem estava dentro da fornalha com aqueles 3 jovens? O próprio Filho de Deus estava lá protegendo. Era a propósito de Deus de protegê-los, de guardá-los naquela sua resistência, naquela sua fé corajosa de não se dobrar perante uma ordem para idolatria. Ah, se nós fôssemos seguir, né, estudar mais um pouco a vida de Nabucodonosor, ele dá glória a Deus por esse grande livramento, ele exalta a Deus. No capítulo 4, ele tem uma recaída, ele novamente se orgulha, e a Bíblia diz que Deus lança uma maldição sobre ele, que ele fica no estado pensando que é um animal, e a arrogância dele leva ele a comer capim, como um burro, como um cavalo. Olha só como Deus age, como Deus intervém, como Deus atua dentro da história e dentro de uma obediência a tantas coisas. Deus é glorificado, o soberbo é humilhado e Deus continua o seu plano. Vamos para um outro episódio. Esse episódio vai acontecer aí quase 100 anos depois, já no Império Medo-Persa, cerca de 536, né? Mais ou menos 70 anos depois, um pouco mais de 70 anos. Agora não é mais o Império Babilônico, agora é o Império Medo-Persa. E novamente nós temos um momento em que também o povo de Deus vai ser ameaçado quanto à sua fé, a quanto a viver a sua fé. O texto está em Daniel capítulo 6, vamos tirar alguns trechos, é aquele decreto de Dário em que proíbe de alguém orar a não ser ao rei. E o que é que acontece? Vamos fazer a leitura. Daniel capítulo 6, versículo 4, vamos ler os versículos 4, 5 até o 10 primeiramente. Então os presidentes e os príncipes procuraram achar ocasião contra Daniel a respeito do reino. Mas eles não podiam achar ocasião ou culpa alguma, porque ele, Daniel, era fiel. E não se achava nele nenhum erro, nem culpa. Então estes homens disseram, nunca acharemos ocasião alguma contra este Daniel, se não acharmos contra ele na lei do seu Deus. Então estes presidentes e príncipes foram juntos ao rei e disseram-lhe assim, ó rei Dário, vive para sempre. Todos os presidentes do reino, os capitães, os príncipes, conselheiros e governadores concordaram em promulgar um edito real, uma lei real, e confirmar a proibição que qualquer que por espaço de 30 dias fizer uma petição a qualquer Deus ou a qualquer homem e não a ti, ó rei, será lançado na cova dos leões. Olha o que eles vão incitar Dário a fazer, uma lei oficial do Império Medo-Persa, que durante aquele período de 30 dias ninguém poderia orar a não ser ao rei. Nenhum Deus poderia ser invocado naqueles 30 dias.
Ele diz, versículo 8, agora, pois, ó rei, confirma a proibição e assina o edito para que não seja mudado conforme a lei dos medos e dos persas, que não se pode revogar. E por esta razão o rei Dário assinou o edito e a proibição. Foi feito então uma lei no Império Medo-Persa, assinado pelo próprio imperador do grande império dos Medos e dos Persas, lei que não poderia ser revogada. Nenhum rei poderia revogar. Nós temos aí um princípio já aí de uma constituição acima do governante, porque depois de assinado, nem ele poderia mais revogar aquela lei. E a lei dizia isso, que ninguém poderia fazer uma petição, orar, invocar um Deus ou qualquer homem que não fosse o rei pelo espaço de 30 dias. E o que vai acontecer, amados? Daniel está no impasse, né? Daniel está num dilema. Eu vou orar ao meu Deus e vou sofrer as consequências disso, ou eu vou me omitir, vou me esconder, ou eu vou continuar minha vida normal, porque Deus que me ensinou a orar, Deus que me mandou que eu orasse, e eu tenho que orar, eu tenho que falar com meu Deus. É ensino, é princípio, faz parte da minha fé. Aí nós temos no versículo 10, Daniel, pois, quando soube que o edito estava assinado, entrou em sua casa, ora havia no seu quarto janelas abertas do lado de Jerusalém, e três vezes no dia se punha de joelhos e orava e dava graças diante do seu Deus, como também antes costumava fazer. Eita, Daniel, já velho, já velhinho, experiente de andar com Deus, agora uma lei quer impedi-lo dele orar, e ele diz que ele faz exatamente a sua vida como ele costumava fazer, vai para o seu quarto, janelas abertas que as pessoas poderiam ver, ele se ajoelha e por três vezes ao dia ele orava, ele continuou fiel a Deus. O que é que vai acontecer, amados? Nós sabemos muito bem o que é que vai acontecer. Versículos 16, 17, né? Quando o rei foi informado que Daniel estava desobedecendo ao decreto real, à lei dos medos e persas, então, vamos só pegar aqui, pegando lá na frente, versículo 16, então o rei ordenou que trouxesse a Daniel e lançaram-no na cova dos leões, e falando o rei disse a Daniel, o teu Deus, a quem tu continuamente serves, ele te livrará. O próprio rei, o imperador Medo-Persa, viu que tinha caído numa armadilha, mas não podia fazer nada, e ao ordenar que Daniel fosse lançado na cova dos leões, ele expressa uma fé nesse Deus. É, ele aqui não está sendo irônico não, ele está sendo verdadeiro, é uma aspiração do seu coração, que Deus a quem tu continuamente serves, ele te livrará. Diz o versículo 17, foi trazida uma pedra e posta sobre a boca da cova, o rei acelou com o seu anel e com o anel dos seus senhores, para que não se mudasse a sentença acerca de Daniel. Daniel teve que enfrentar as consequências da sua obediência. Uma fé corajosa, uma fé radical, e que também agora vai ter que sofrer as consequências por causa disso. Foi lançado realmente na cova dos leões, a porta foi travada, e só no outro dia que seria aberta para ver o resultado, né? Pegar talvez aí o corpo dilacerado, o corpo já todo comido, grande parte, pelos leões. Versículo 19, nós encontramos a sequência. Pela manhã, ao romper do dia, levantou-se o rei e foi com pressa à cova dos leões. O rei tinha esperança de que Deus livrasse realmente Daniel. Olha, ele vai com esperança.
E chegando-se à cova, chamou por Daniel com voz triste. E ele diz assim, e disse o rei a Daniel, Daniel, servo do Deus vivo, dar-se-ia o caso que o teu Deus, a quem tu continuamente serves, tenha podido livrar-te dos leões? A esperança dele é que tivesse. Ninguém fala com morto, ninguém fala com o corpo dilacerado pelos leões. Então diz o versículo 21 aí, né? Então Daniel falou ao rei, ó rei, vive para sempre. E ele dá um testemunho. O meu Deus enviou o seu anjo e fechou a boca dos leões para que não me fizessem dano, porque foi achada em mim inocência diante dele, e também contra ti, ó rei, eu não tenho cometido delito algum. Então o rei muito se alegrou em si mesmo e mandou tirar Daniel da cova, e assim foi tirado Daniel da cova e nenhum dano se achou nele, porque ele crera no seu Deus. Porque ele creu no seu Deus. A palavra crer está muito associada à palavra obedecer ao seu Deus. Ele creu, ele obedeceu. E ordenou o rei, e foram trazidos aqueles homens que tinham acusado Daniel, e foram lançados na cova dos leões, ele, seus filhos, suas mulheres, e ainda não tinham chegado ao fundo da cova, quando os leões se apoderaram deles, e lhes esmigalharam todos os ossos. Não era questão de fome, não foi porque os leões estavam fartos, que não tinham comido, né, de lacerar Daniel, porque Deus tinha fechado a boca daqueles leões. E agora, quanto aos inimigos, eles sofrem as consequências da perseguição contra o povo de Deus. Uma coisa que a gente nota, né, sempre nesses acontecimentos, vai ser uma das lições que vamos tirar daqui a pouco, no final da nossa mensagem, é que em todos esses momentos em que o povo de Deus respondeu com fé, enfrentou problemas por causa disso, Deus foi glorificado. Olha aqui no versículo 25, então o rei Dário escreveu a todos os povos, fez um comunicado a todo o seu império, né, que ele tinha conquistado vários povos, e mandou então um memorando, mandou então uma circular para todos os povos do império Medo-Persa, e ele diz, versículo 26, da minha parte é feito um decreto pelo qual em todo o domínio do meu reino os homens tremam e temam perante o Deus de Daniel, porque ele é o Deus vivo e que permanece para sempre, e o seu reino não se pode destruir, e o seu domínio durará eternamente, durará para sempre. É uma das coisas que a gente nota, quando o povo de Deus reage com fé, mesmo sofrendo as consequências, Deus sempre é glorificado. Mais uma vez aqui nós encontramos. Então agora vamos ter que passar agora lá para o Novo Testamento, para o episódio 3. Agora não é mais o Império Babilônico, não é o Império Medo-Persa. Agora vai ter uma perseguição na época do Império Romano e também dentro desse Império Romano, que estava associado para perseguir os crentes, era a liderança judaica, né? E isso por volta do ano 34, depois de Cristo, né? Jesus, então, no nosso calendário, a sua morte é no ano 33, e logo na sequência, nos primeiros anos, começam a ter as perseguições contra os primeiros discípulos, aqueles apóstolos e os primeiros discípulos do Senhor. Então vamos ver. Atos capítulo 4, versículo 15 a 21, uma onda de perseguição. Primeira onda aqui de perseguição, nós encontramos logo no início, na sequência da igreja, no versículos 15 até o versículo 21. Diz assim, todavia mandando sair fora do conselho, conferenciaram-se entre si. Então nós temos uma liderança judaica, fazendo um mandato para que interditassem a pregação do Evangelho, que Jesus Cristo é o Messias, é o Salvador.
E diz o versículo 16, dizendo: o que havemos de fazer a estes homens? Porque a todos os que habitam em Jerusalém é manifesto que por eles foi feito um sinal notório e não o podemos negar. Mas para que não se divulgue mais entre o povo, o que é que fazem? Ameacemo-los para que não falem mais nesse nome a homem algum. Então, perseguição. Interdita a pregação pública. Não preguem mais, não anunciem mais Jesus como Salvador. E diz: ameacemo-los. E chamando os versículos 18, diz assim: disseram-lhe que absolutamente não falassem nem ensinassem no nome de Jesus. Respondendo, porém, Pedro e João lhe disseram: julgai vós se é justo diante de Deus ouvir-vos antes a vós do que a Deus, porque nós não podemos deixar de falar do que temos visto e ouvido. Não preguem, não anunciem. Resposta da fé, a ameaça da fé foi: nós não podemos, de forma alguma, deixar de obedecer a Deus para obedecer a homens. De forma alguma podemos fazer isso. Mas diz o versículo 21, mas eles ainda os ameaçaram mais, e não achando motivo em os castigar, deixaram-nos ir, por causa do povo, porque todos glorificavam a Deus pelo que tinha acontecido, pelo aquilo que as coisas que tinham acontecido, e eles então deixam eles sair. E o que é que eles vão fazer, amados? Eles vão continuar pregando o evangelho. Sendo ameaçados, sendo trazidos a julgamentos, sendo constrangidos com todas as formas, mas eles disseram: importa antes obedecer a Deus do que obedecer a homens. Vocês estão ameaçando a nossa fé, e a nossa fé tem uma resposta para isso. Nossa resposta é obediência a Deus. É muito interessante, capítulo 5, verso 26, aqui vai ter uma outra onda de perseguição. É na sequência daqueles eventos. Então foi o capitão com os servidores e os trouxe com violência, porque temiam ser apedrejados pelo povo, não com violência, e trazendo-os apresentaram ao conselho, e o sumo sacerdote os interrogou. E ele foi que ele disse para eles: não vos admoestamos nós expressamente, claramente, que não ensinasseis nesse nome, e eis que encheste Jerusalém dessa vossa doutrina, e quereis lançar sobre nós o sangue desse homem. Porém, a resposta da fé qual foi? Pedro e os apóstolos disseram: mais importa obedecer a Deus do que aos homens. Novamente, ameaças, novamente, interdição, impedindo que eles pregassem, e eles não recuam. Resposta de fé. Versículos 40, aqui do nosso texto de Atos capítulo 5, nós estamos assim puxando, assim, só pegando os principais momentos, e diz assim: e concordaram com ele, chamando os apóstolos, e tendo-os açoitado. Olha, agora a situação é séria. As ameaças são cumpridas. Não somente estavam presos, mas agora são açoitados. Né? Na nossa linguagem de hoje, eles estão sendo, né, torturados, sofrendo tortura por causa da sua fé, por causa da sua teimosia em permanecerem fiéis ao Senhor. Mandaram que não falassem no nome de Jesus e os deixaram ir. Versículo 41, retiraram-se, pois, da presença do conselho, regozijando-se de terem sido julgados digno de padecer a afronta pelo nome de Jesus. Amém? Ah, nós sofremos porque nós fomos fiéis ao Senhor. Ah, nós estamos orgulhosos perante Deus, que Ele nos deu essa honra de
padecermos pelo nome de Jesus. Mas o que eu acho mais bonito é o versículo 42 também, quando ele vai dizer: e todos os dias, no templo e na casa, e nas casas, não cessavam, não paravam de ensinar e de anunciar a Jesus Cristo. O que era normal era, evangelista Gilvan, vamos dar uma trégua. A situação está ficando perigosa. Jesus mandou que a gente pregasse, mas não disse quando. Né? Não disse quando, então vamos dar uma tréguazinha, vamos passar aí 30 dias, vamos esperar essa onda passar, vamos esperar essa perseguição diminuir, vamos esperar que eles esqueçam, vamos esperar que outro problema aconteça e desvie a atenção deles. Não, não fizeram assim. Ameaça à fé tem uma resposta a isso, uma resposta corajosa. Uma resposta radical de obediência é exigida. Diz que todos os dias, no templo e nas casas. No templo era público. O local era o olho, né? Era o centro nervoso de Jerusalém, era o templo. Todo mundo sabia o que acontecia no templo. E eles não cessavam. E também de pregar nas casas, desobedecendo a ordem daquela liderança judaica que estava sob a custódia, né, a autoridade do Império Romano. Mas importa obedecer a Deus do que aos homens. O Império Romano e a liderança judaica tinham o direito de fazer isso. Podia fazer mil leis, mas estavam violando a Constituição Celestial. Essa está acima de tudo. Lições desses episódios. Eu chamei lições para viver e morrer. Simples. Primeira lição é o que nós começamos a nossa tese quando começamos a estudar esse assunto. Quando incrédulos perseguem os crentes e violam seriamente a Constituição Celestial, Deus requer do seu povo uma obediência radical e uma obediência corajosa. Se você concorda, diga amém. Amém. Quando incrédulos perseguem os crentes e eles querem impor uma coisa que está contra ao que Deus determinou, Deus exige do seu povo uma obediência radical e uma obediência corajosa. Não havia barganha, não havia jeitinho, era desse jeito que tinha que ser. Segunda lição, Deus é glorificado através de nossas obediências. Em todos os episódios, faça esse teste na Bíblia. Todas as vezes que há uma perseguição, que há ameaça ao povo de Deus, e o povo de Deus reage com obediência, Deus é glorificado. Aconteceu isso no Egito. Na saída, quando o faraó disse: quem é esse Deus para que eu o ouça? Deus foi glorificado. Deus venceu todos os deuses falsos egípcios. O primeiro deles era o rio Nilo, que era adorado. E o rio Nilo se transformou em águas de sangue. Deus estava dizendo: eu sou maior do que esse falso Deus. Vocês adoram deuses falsos, cabeça de moscas. Encheu a terra de pés de moscas. Cada golpe, cada martelada daquela chamada de praga era uma glorificação do Senhor acima de tudo, acima de todos. Quando o faraó começou as suas artimanhas para matar o povo de Israel, depois de ele amargar o povo de Israel com o sofrimento do trabalho que deixava eles exaustos, qual foi a medida que faraó fez? Afogar os filhos que nascessem de Israel, os meninos, dentro da onde? Do rio Nilo. Qual foi a consequência disso? Os seus exércitos são afogados no Mar Vermelho. Deus estava mostrando:
eu sou glorificado quando o meu povo reage em obediência a esses ataques. Vimos isso com Nabucodonosor, vimos isso com Dário, Medo-Persa, e vamos ver isso também na igreja primitiva, quando eles oram a um tremor e eles se enchem agora de graça do Espírito Santo para continuarem a obra do Senhor. Terceira lição, o Senhor pode intervir antes do perigo, dentro do perigo, ou não intervir. Deus é Deus. Muitas vezes ele pode intervir quando o povo de Deus reage em obediência e nem deixa que aconteça o perigo. Encontramos isso, por exemplo, no livro de Daniel, capítulo 1, quando os jovens, né, vão para a Babilônia e lá é imposto a eles uma dieta que era pagã, que era contrário ao que Deus ensinava. Daniel diz a Bíblia que Daniel resolveu firmemente no seu coração a não se contaminar com aquilo, e ele vai falar com o responsável sobre isso. O que acontece? A Bíblia diz, versículo 1, capítulo 1, versículo 9, né? Deus, a Bíblia diz que Deus encheu, como é que a expressão? Daniel capítulo 1, versículo 9, diz assim, ora, Deus fez com que Daniel achasse graça e misericórdia diante do chefe dos eunucos. Daniel tinha tomado decisão radical, corajosa, né? Aquela comida não preenchia os requisitos da lei de Deus. E ele disse, nós não vamos comer, me passe outro tipo de comida. E aquele homem poderia muito bem dizer, vocês comem ou morrem. Vai ficar aqui somente os que comerem. Mas a Bíblia diz que Deus livrou eles daquele perigo. Diz o versículo 9, ora, Deus fez com que Daniel achasse graça e misericórdia diante do chefe dos eunucos. Deus, muitas vezes, a tomarmos posições, Deus nos livra, principalmente faz as coisas retrocederem, faz as coisas mudarem, para que não tenhamos, sejamos ameaçados ou então sejamos punidos. Mas também ele pode também nos livrar dentro do perigo. Vimos isso com Sadraque, Mesaque e Abednego. Eles são lançados dentro da fornalha ardente, são lançados. Era tão quente que os seus algozes morreram. A fornalha Nabucodonosor estava tão irado que mandou que ela ficasse ainda mais quente. Ele colocou ainda mais pressão na fornalha e diz que os homens, soldados que foram levá-los, morreram queimados e eles tiveram que entrar naquela fornalha e Deus os livrou dentro da fornalha. Quando nós encontramos Daniel depois, já velho, lá no Império Medo-Persa, ele entra também na cova dos leões, e Deus livrou dentro da cova dos leões, livrou dentro do perigo. Mas também nós encontramos casos em que Deus, na sua soberania, dentro do seu propósito, não interviu. Deixou que nossos irmãos se tornassem mártires. Estevão, Atos capítulo 7, prega ousadamente e ele morre apedrejado, né? Primeiro mártir do cristianismo, Estevão. João, Atos capítulo 12, nós encontramos Tiago, irmão de João, também é preso e Herodes, né, mandou decapitá-lo. Também morreu por causa da sua obediência, por causa da sua fé. Mas aprendemos que Deus pode nos livrar do perigo, pode nos livrar dentro do perigo, ou então ele pode usar a nossa vida para glorificá-lo, através da nossa fé, da nossa obediência, e de nós considerarmos a fidelidade a ele mais importante do que a nossa própria vida. A quarta lição, nós vamos ter que consertar aí, né? Perseguições são normais e esperadas. É que nós temos um rapaz aqui, um pastor aqui, que me ajuda, que de vez em quando ele erra nas coisas. Mas perseguições são normais e esperadas para os que são fiéis. 1 Pedro capítulo 4, versículo 12,
o grande apóstolo Pedro, que soube o que é isso, que experimentou isso, ele escreve para os crentes, novos crentes, ele diz: amados, não estranheis a ardente prova que vem sobre vós para vos provar, para vos tentar, como se coisa estranha vos acontecesse. Pedro vai dizer com todas as letras que perseguições são normais e são esperadas pelo povo de Deus. Você não estava achando que nós estávamos vivendo muito bem, não? Não estava achando, não. Onde é que fica na nossa fé? 1 Pedro capítulo 4, versículo 12. Nós sempre dizemos, né? Os primeiros leitores têm uma lição para eles e uma lição para nós também. Amados, não estranheis, não estranhem a ardente prova que vem sobre vós para vos tentar, para vos provar, como se isso fosse uma coisa muito estranha. Perseguições são normais e devem ser esperadas para os que são fiéis ao Senhor. Alguma coisa está acontecendo. 2 Timóteo capítulo 3, versículo 12 diz: e também todos os que piamente querem viver em Cristo Jesus padecerão perseguições. O apóstolo Paulo instruindo Timóteo, ele diz: olha, aqueles que querem viver de uma forma piedosa vão sofrer perseguições. É normal? Sim. Devemos estar sabendo que isso vai acontecer, o que está acontecendo. E o que vai provocar a perseguição não vai ser os decretos, as leis ímpias, as leis que violam a Constituição. O que vai provocar a perseguição vai ser o quê? A resposta do povo de Deus. É isso que provoca a perseguição. Se o povo de Deus se acomodar, não há perseguição. Se quando disseram a Sadraque, Mesaque e Abednego, quando olha, tocar aí o pífaro, depois o pastor Daniel, o pastor André vai explicar para nós o que é a sambuca. Né? Entre todo aquele instrumento, gaita de foles, a gente pode entender, mas a sambuca, depois o pastor André vai explicar para a gente o que era a sambuca dentro daquele ali. Né? Se você não conseguir, pastor André, te pergunta para o pastor Lúcio, que certamente ele estava lá e ele sabia, ele vai nos dizer o que era. Né? Mas, amados, não é a lei, não é o decreto, não é a arrogância desses poderosos que fazem ameaças da fé que vão provocar a perseguição. O que vai provocar a perseguição, o que vai ocasionar a perseguição, é a resposta do povo de Deus. Se Sadraque, Mesaque e Abednego se dobrassem perante a estátua de ouro, tudo bem. Se quando Dário, o grande rei do Império Medo-Persa, decretou que durante 30 dias ninguém orasse, e Daniel calasse a sua boquinha, como é que ele pensaria, hein? Como é que ele poderia pensar? Qual seria a desculpa que ele desse? Eu vou orar só em pensamento. Vou fazer uma oração só silenciosa. Ficar de joelhos? Não. Mas se ele não fizesse isso, o que é que os sátrapas, os inimigos, iam dizer? Covarde, né? Fala desse Deus, mas quando chega na hora do perigo, ele sempre vai encontrar uma soluçãozinha barata para isso. O que provocou a perseguição foi a resposta da fé. Foi como a fé respondeu. Daniel fez exatamente como fazia antigamente, como fazia no seu costume. 3 vezes por dia ele subia ao seu quarto, janela aberta, ele se ajoelhava perante o Senhor. Quando aqueles irmãos nossos da igreja primitiva foram chamados perante aquela liderança judaica, o Sinédrio, e disseram: olha, não preguem esse nome, se ele tivesse baixado a cabeça, não era Débora, piscava o olho para o outro, boca de siri, sairiam incólume, sairiam tranquilos de lá.
Vamos arranjar um jeito, vamos escrever versículos e colocar escondido dentro dos muros. Né? Mas disseram não, eles estão dizendo que a gente não deve anunciar, não deve pregar o nome de Jesus. Nós temos que obedecer a Deus e não aos homens. Desencadeou os açoites, as perseguições a Estevão, depois a Tiago, foi a reação da fé. Amados, e o que vai realmente fazer diferença nesses dias não é o que os homens decretam, não é que os homens decidem, não é o que os poderosos estão decidindo, é como é que nós vamos reagir a tudo isso. Quinta lição: Deus sempre, sempre age com juízo contra os que perseguem o seu povo. Essa é uma grande lição que temos. Nabucodonosor, quando se tornou, embora conhecesse Daniel, embora tivesse feito até um decreto também no seu império para que todo mundo reverenciasse seu Deus, quando ele se orgulhou, a Bíblia diz que no capítulo 4 que Deus fez com que ele comesse capim. E quando ele comeu capim, ele ergueu os olhos e disse: que besteira eu estou fazendo, se arrependeu e Deus o restaurou. Mas Deus o colocou ele lá de 4 para poder ele reconhecer que não se brinca com Deus. Na história, todos aqueles que agiram violando a lei, a constituição celestial, Deus pesou a mão sobre eles. Nosso texto de Gálatas capítulo 6, versículo 7, é muito interessante como é que começa esse texto. Né? Não erreis. Outras versões também traduzem: não vos enganeis. De Deus não se zomba. Deus não se deixa escarnecer. Aquilo que o homem plantar, ele vai colher. Deus não se deixa escarnecer, Deus não deixa ser zombado. Aquilo que o homem fizer contra Deus, ele vai colher aquilo. Encontramos isso em todos os exemplos. Olha o Egito, olha os impérios que se levantaram, olha o que aconteceu com eles. Olha os Herodes da história, como morreram. Herodes Antipas, esse meio que tinha mandado matar Tiago, uma vez ele se orgulha tanto, se o povo o considera como um Deus, diz que ele morre, um anjo vem e ele morre comido de vermes. Eu não sei, até hoje não se sabe como foi essa morte de Herodes, tudo aparamentado, publicamente aplaudido, e de repente um anjo vem, um anjo do Senhor vem, e lhe fere, e diz que ele morre comido de vermes, e parece que foi uma coisa instantânea. Vermes nós temos pelo nosso corpo todo, apesar da ivermectina. E se basta apenas uma ordem de Deus para que eles proliferem, para que eles se desencadeiem, e fizeram isso com Herodes para mostrar uma forma inusitada, para uma forma que era Deus agindo. E nós conhecemos bem na história muitos casos assim. De uma forma inequívoca, era Deus mostrando que estava punindo, que estava em juízo contra aqueles homens. O Salmo 2 é um salmo profético, é um salmo que fala do reino de Deus vindo e tomando o governo, que os homens arrogaram, achando que a terra pertence a eles, que os países pertencem a eles, que as nações pertencem a eles. E no capítulo 2, versículo 4 do Salmo 2, diz que aquele que habita nos céus se rirá, o Senhor zombará deles. Eles estão fazendo leis contra o povo de Deus, estão fazendo decretos contra o povo de Deus, estão querendo se arrogarem como Deus. Deus está vendo. E a Bíblia diz que Deus está rindo.
coitados, pensam que são alguma coisa. As formiguinhas ferozes, revoltadas, levantando a mão contra mim. Não aguentam um peteleco, sim. Né? Deus zombará deles. De Deus não se zomba, Deus não se deixa escarnecer. Deus sempre age em juízo contra os que perseguem o seu povo. Vamos pedir a Deus que nos dê força, fé, discernimento, para que nós glorifiquemos o nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Aconteça o que acontecer, né? Ele nunca vai abandonar o seu povo. Salmo 23:4. Né? Que atá rimadê. Que atá rimadê. Porque tu estás comigo. Vamos orar. Pai querido, nós queremos te agradecer em nome de Jesus. Porque tua palavra nos dá exemplos de quando a fé foi ameaçada e quando de forma digna, correta, houve as respostas da fé. Respostas de uma obediência radical e corajosa. Havendo o que poderia acontecer, haja o que houver, o povo estava disposto a confiar em ti e dizer, mais importa obedecer a Deus do que aos homens. O que nós ficamos, ó Pai, muito impressionados e com aquela inveja santa daqueles nossos irmãos, da história tanto de Israel como a história da igreja de Jesus Cristo, é que quando eles tomaram essas posições, o teu nome foi glorificado. O Senhor Jesus foi colocado em destaque. Eles mesmos diziam que não podiam negar aquilo que Jesus estava fazendo. Um deles ouviu a intrepidez daqueles pobres pescadores galileus, eles tinham certeza que aqueles homens tinham andado com Jesus. Porque a reação deles trazia glórias ao nome de Jesus. Fazia com que o nome de Jesus fosse pregado. Até na discórdia, até nos decretos, até nas discussões contra. Esse Jesus que morreu na cruz, esse Jesus que ressuscitou dentre os mortos, esse Jesus que está dirigindo esse povo, é esse Jesus que está fazendo essas grandes coisas e nós não podemos impedir, nem com ameaças, nem com morte. Porque Ele é rei e o seu reino dura para sempre. Louvamos ao Senhor e te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Vamos ter um encerramento agora, que vamos ter mais um cântico, chamar nossos irmãos do grupo de louvor, né? E aí a gente se vê na segunda-feira, se Deus quiser, no nosso encontro dos amigos de Israel também. Vamos louvar ao Senhor, pastor André agora assume a direção para encerrarmos o nosso culto. Ok, então vamos cantar mais um louvor. É difícil, viu? Às vezes saber com precisão, né, que instrumentos eram esses. Eu estava dando uma olhada. Muitas vezes essas traduções procuram se aproximar do instrumento original, né?
O que se sabe é que a sambuca era uma espécie de instrumento triangular, era de cordas, e é difícil às vezes até saber se existem similares hoje em dia, né? Mas era a sambuca, era um instrumento de cordas triangular. Conheço os russos têm, né, um instrumento parecido, que é triangular, bem grande, assim, eles apoiam no chão, inclusive. E era, esse instrumento era de cordas, poucas cordas, mais ou menos 4. Mas é muito legal a gente pesquisar sobre isso também. Então vamos encerrar o nosso culto ao Senhor, vamos cantar. Ouvimos aí a forma, né, do povo de Deus agir diante das perseguições, e nós devemos colocar a nossa vida diante de Deus, obedecer ao Senhor e esperar que Ele faça a vontade dEle em nossas vidas, e assim o Seu nome seja glorificado, né? Então vamos encerrar cantando Faz Tua Vontade em Mim, Senhor, né? O que o Senhor desejar, vamos obedecer ao Senhor, e o Senhor manda. Senhor é que determina se vai preservar nossa vida, né, antes, ou se vai preservar no perigo, ou se não, né, o Senhor reina, né, sobre nossas vidas. Então vamos encerrar com esse louvor. Mas
Boa noite, irmãos. Deus abençoe a todos e até logo mais.